Olá, do irônico, dos recados. Para saber seu saldo, disque 1. Para investimentos, disque 2. Para informações sobre a nossa carteira de aplicações, disque 3. Se quiser enviar um fax, disque 4. E se tiver desesperadamente com saudades dos velhos tempos que podia falar com um ser humano, disque 5. Da maturidade. Nem acredito! Hoje é o 21º aniversário do nosso filho! Parece que foi ontem que a gente mandava ele não ficar curvado e não mastigar de boca aberta. Sim, foi ontem! Da terapia. Por ser nossa primeira consulta, Dr. Fontes, quero lhe avisar que o meu marido e eu já fizemos terapia individual. Ótimo. E quem foram os seus analistas? Minha cabeleira e o garçom do bar. Do crime. É um assalto! Shh, não vê que isso é uma biblioteca? Não me diga que aqui não tem dinheiro! E as multas por atraso da devolução dos livros? Me refiro ao barulho. Seu revólver tem silenciador? Olá, eu sou Owen Grude e eu vou lhes apresentar alguns gigantes tupiniquins nascidos na união do dedo do cidadão comum com a tecla mal escolhida na urna eletrônica. Então, troquem as cuecas, pois vocês vão se borrar com os Dinossauros da Política Brasileira! Alquiminhossauro. Depois de anos nos causando dores de cabeça, chegou a vez dele de ter uma das grandes que pode levá-lo à extinção: a falta d'água em sua região. O mal é que, se isso rolar, o povão some junto, graças à incompetência desses gigantes. Collor de Melossauro. Esse casca-grossa já foi grande chefão e, sozinho, faz mais estragos que estouro de mamutes. Guerreiros de caras pintadas lhe tiraram da liderança. Por azar, esses guerreiros ficaram gagás e sempre que têm a chance de extingui-lo, fazem o contrário, lhe dando mais poderes. Não me deixem, Sauro. Sarneiosaurus Rex, o mais terrível de todos, já tá hibernando, mas ficou tanto tempo nos aterrorizando que até hoje tem quem acredite que ele ainda está na ativa. E sempre que alguém morre, aparece com a velha piadinha sem graça no Facebook. Mas o Sarneiosauro continua vivo. Agripinossauro. Não importa se o que fazem é bom para um bando. Essa fera vai lá e ferra tudo. Só pra ser oposição. Se vão pra esquerda, ele vai pra direita. Se vão pra direita, ele vai pra esquerda. Capaz de ferrar seu bando e se ferrar. Só pra ter o prazer de ser do contra por isso. Nunca alcançou o topo. Pois como seria a oposição de si mesmo? Pterodáctilos. Estão há anos no topo da cadeia alimentar e não querem descer nunca de lá. E como sabemos, quanto maior o pombo, maior a sujeira na estátua. Então imaginem a cagada que eles vêm fazendo nas nossas cabeças. Atacam cegando suas vítimas para que ainda assim elas os amem, aliás, cegueira que eles também possuem, pois nunca enxergam nada que está acontecendo ao seu redor. Tucanossauro. Já estiveram no topo. Até o dia que os pterodáctilos cortaram suas asinhas. Portadores de uma forte amnésia, esqueceram de quando estavam nas alturas, também cagavam no povo. Adoram coxinhas. Acreditam no Saci, na mula sem cabeça, e que no dia que os pterodáctilos caírem, um lugar no topo é automaticamente deles. Malufraptor. Um dos maiores predadores de dinheiros públicos velocíssimo. Seja para caçar a nossa grana ou para se esquivar dos caçadores, tanto que nem a Interpol consegue capturá-lo. E olha que ele tá na mira dos caras desde a pré-história. Serrarótapo. Nunca conseguiu ser o rei dos dinossauros. Não sabe se é por falta de carisma, incompetência ou porque a sua carinha Nosfetaurus assusta mais que a foto 3x4 da Regina Casé. Festival de tiras! Universo quase perfeito. Vocês são meus únicos amigos. Só dói quando eu rio. E neste último número de meu show, vou cortar as pernas do meu assistente. Tadá!
Olha, não vai dar pra ficar muitas vezes costurando a perna dele de volta. Tenho que descobrir como fazer os outros toparem de participar desse número. O garoto barbudo. E aí, baixinho de barba escura? Oi! Você é rápido com suas mãos. Obrigado! Aposto que você é bom nos preliminares também. É, mas esse jogo aqui só dá pra um. Tapa Freudino! Meu filho foi preso por dirigir bêbado. É por isso que eu deixo meus filhos beberem em casa. Penso que se eles vão cometer erros, é melhor que façam em casa. Era na sua casa que o meu filho tava bebendo. Que porra é essa? Ou meu colega de quarto pode ser um serial killer? Ei, cara, valeu por dar um jeito naquele fedor horrível que vinha do porão. Não se preocupa, mano. Ei, é aquele cheiro horroroso de novo! Lucasete Produções! Agradecimento aos apoiadores do Apoia-se! Ayrton Expert! Alan Silva! Banca Body! Bia Morningstar! Bruno MF Müller! Bruno Ribeiro Fervir! Caio Pires! C. Eduardo N! Cid do Não Salvo! Daniel Vieira Barbosa Fonte! DJ Thiago Guari! Andrew Lázaro! Fabiano Pá! Fury Ômega! Foyogi! Gabriel Veloso Rocha Lemos! Guilherme Pupim! Guilherme Venatio! José Manuel da Silva Neto! Henrique Vantini! Então, Quirino H. O que boy favelado. Homem em paz. Ladeino. Lagosta do STF. Lucas Vasconcelos. Lindo do Pel. Lobato e Flávia. Lorenzo Romantini. Luiz Felipe Guimarães. Nusca. Marruita. Mr. Kimo. Nara Gordinho. Nina Anderson. Rick Wolf. Envolve o Gordinho. Paulo Henrique. Pedro Iwai. Pedro Moura da Costa Macedo. Pipi de Leu. A Vilma. República toca pro pai. Sara Vida. Satsang Planet. Stuart Lucas Valente Leão. Ulisses Lacatos. Valdete Castro. Victor Rezende. Victoria Jéssica. Will Favelado. E Yuki Sparks. Zetete Milos. Ei, hey, aqui é o Luan e eu abri um Apoia-se, né? A pedido de muitos, é... Pra quem quiser dar uma forcinha aí no Apoia-se, lembrando, não é obrigado, então... Quem quiser ajudar aí pra eu comprar algum remédio aí pra garganta, porque fazer essas dublagens é foda, ajuda aí. Tá na descrição. Um forte abraço, agradeço a todos.